Olá, boa tarde a todos. Eu me chamo Josué e neste pequeno vídeo eu irei dar um reparo em um estabilizador da marca Microsol, numa entrada que varia de 110 a 220 volts de entrada RMS e saída 110, certo? Deixa eu só mostrar o modelo dele aqui para vocês. Que ele, ó, M é o Microsol, né? Modelo NG2, certo? Perceba que o LEDzinho aqui ele está piscando, pois eu já alimentei uma carga aqui. Ele sem carga ele não fica batendo os relés, mas com uma carga ele começa a bater, ó. Estão ouvindo aí? Já está batendo, ó, os relés, certo? Muito bom, essa é uma marca antiga, mas muito boa, certo? E aí fica com esse barulho aí estranho, meio chato, podendo até queimar a nossa carga, né? Nossos equipamentos, tá? Deixa eu só medir aqui. E se vocês forem ver, aqui no meu multímetro, deixa eu botar aqui na corrente DC, AC. Aqui, ó. Vou medir aqui a saída dele, certo? Deixa eu botar aqui. Deixa eu ver se eu foco aqui. Calma aí. Perceberam aí, ó? 110 aí, ó. 100, 110. Mas fica aí, fica oscilando, ó. Podendo queimar o nosso equipamento, certo? Perceberam aí, ó? Beleza? Então é isso aí, o problema é esse, tá? Meu desafio agora é descobrir o problema, certo? E resolver, certo? Ó, mais uma vez, perceberam aí que ele tá direto batendo os relés, ó. Isso aí danifica muito os equipamentos, né? Certo? Aqui eu alimentei só um ferro de solda mesmo. Ferro de solda aqui, tá? Então tá aí, pessoal. Esse é o problema. Eu vou fazer o vídeo, essa vídeo em duas partes. Primeiro eu mostro o problema. Ó. Vocês viram que aparentemente está saindo aqui a tensão. Ó. Aí, ó. Mas aí ele fica com os relés, já caiu, ó. Então isso aqui danifica os aparelhos. Mais uma vez repetindo. Beleza? Então é isso aí, ó. O problema é esse, tá? Vou abrir agora ele, vou parar o vídeo, certo? Nesse momento. Vou abrir e descobrir o problema. Depois que eu descobrir o problema, eu vou repassar para vocês, vou fazer a montagem e procurar o defeito, ok? Beleza, pessoal? Então, até daqui a pouco com a segunda parte do vídeo, beleza? Valeu! Fala, galera! Voltamos para a segunda parte do vídeo, consertando um estabilizador. Pessoal, como eu falava no começo, vocês viram que esse estabilizador estava com um problema grave, onde os relés ficavam batendo bastante, fazendo um som estranho, um barulho chato, e como eu comentei, podendo até danificar os nossos equipamentos, certo? E vocês viram, né? Eu demonstrei lá ao vivo, eu liguei uma carga, liguei aqui um ferro de solda, tá aqui ele, ó. O ferro de solda, liguei no começo, vocês viram que ficava tec batendo o relé frequentemente, ok? Então aqui está um pouco escuro já, peço desculpa aí pelo pouco tá um pouco escuro, certo? Eu entendo, mas eu concluí, levei umas duas horas para descobrir o problema, demorei, mas descobri, certo? Então aqui a solução do problema. Desmontei aqui o estabilizador, deixa eu mostrar aqui para vocês ele aberto, ó. Tá montado já, pessoal, tá funcionando já, tá ligado ele, certo? Deixa eu só tentar focar aqui para vocês, ó. Ele tá ligado, tá funcionando. O LED está piscando porque o projeto dele é dessa forma, mas não está mais batendo o relé, certo? E nem aquele barulho estranho está acontecendo mais, certo? Então tá aqui, já está com um tempinho ligado aí o estabilizador, certo? Tem uma carga aqui alimentando ele, ok? Aqui, ó, percebam aqui essa carga, que é o meu ferro de solda, que ele, ó,
E concluiu o reparo e tá com uma meia hora, mais de meia hora que não vejo nenhum, não bate nada. Então, qual foi o problema? Abri ele, certo? Fiz uma inspeção visual aqui nas trilhas. Aparentemente tudo tranquilo, nada, nenhum problema. Fui testando. Para ganhar tempo, eu fui logo nos relés e nos componentes que acompanham lá eles ao redor do relé, certo? Fui logo nos transistores, nos transistores, testei os resistores, tudo ok. Quando me deparei aqui, certo, com o próprio relé quingado, que ele, ó. O relé estava com problema, certo? Ó. Deixa eu focar aqui ele para vocês perceberem. Aqui, ó. E de quebra tinha um capacitor estufado. Aqui foi tranquilo, visualmente eu percebi ele, aparentemente estava muito bom ele. Testei aqui, só não tinha capacímetro, mas eu testei, fiz uma recarga nele com o meu multímetro, ele carregou tranquilamente, descarregou, certo? Mas está estufado, então provavelmente a capacitância dele está com problema. Como eu não tinha capacímetro, eu decidi testar logo um outro e coloquei um outro com a mesma capacitância. Só que eu não tinha um de 25 volts. Esse aqui é um de 470 microfarad por 25 volts. Eu tinha um de 35, é maior, tranquilo, pode. Só não pode é menor a tensão. Então troquei aqui, foi tranquilo, certo? E aí como os componentes ao redor do relé estavam ok, eu fui testar o relé, certo? Saquei ele fora e, por incrível que pareça, ele estava selado aqui, estava com os contatos normalmente abertos e normalmente fechados, estavam travados, estavam selados, né? Estavam juntos. Aparentemente aqui, não sei se dá para perceber, ele está com um buchinho aqui, ele está com uma elevaçãozinha aqui. Provavelmente é isso, né? Internamente ele deve estar com os contatos selados, certo? Então, saquei fora. Como eu não, vai ser ruim aqui testar com vocês, eu fiz aqui, eu tinha um relé já aqui pronto, que ele na minha protoboard, e vou fazer aqui o teste de continuidade. Futuramente eu irei fazer um módulo relé para microcontroladores, certo? Tem uma aula pronta, depois eu faço esse vídeo, ok? Então assim, só um resumozinho rápido. Deixa eu focar aqui ele, vocês conseguem perceber. Aqui, ó. Entre esses terminais aqui existe uma bobina, certo? Onde ao se alimentar de uma tensão aqui de excitação, os contatos, esses dois aqui, vocês vão perceber, que é o NF abre e o NA fecha. Então esse contato abre e aqui é o comum com esse fecha, certo? Ó. Sei que eu estou um pouco rápido aqui, mas é isso aí, ó. Aqui no meio é o comum, entre o comum e esse terminal aqui existe um contato fechado, um NF. E entre o comum e esse outro terminal existe um contato aberto, ok? Então eu vou fazer aqui o teste, certo? Aqui no meu relé que tá bom. Já montei aqui na protoboard mais ou menos, só para vocês verem bipar, ó, que o meio dele, deixa eu ver se vocês conseguem perceber aqui, ó. Aqui é o comum, né? E aqui é o NF, ó. Perceberam? Tá bipando. Que é o contato fechado. E aqui é o aberto, não vai bipar porque não tem tensão aqui na bobina. Se eu alimento uma tensão aqui, esse contato vai parar de bipar e esse vai bipar, porque eles comutam, entendeu? Então é isso. Já esse aqui eu não vou testar porque eu tô com o sol, não vou conseguir medir. Mas entre o comum e o fechado não deu continuidade, entre o comum e o aberto também não deu continuidade. Então é isso. Saquei ele fora, certo? Peguei um aí com a mesma, por sorte que eu tinha um com a mesma corrente de excitação aqui na bobina. Tá? Respeitei aqui a tensão de saída, fiz a troca e tá aí, o estabilizador funcionando de boa, sem problema algum, não tá batendo nada, tranquilidade, ó. A carga tá aqui ligada, tá aqui o meu ferro de solda para vocês verem que eu não tô mentindo. Aqui, ó. Certo, ó.
Ah, fazer um último teste aqui na saída aqui com o multímetro, certo? Deixa eu me aproximar aqui e colocar aqui na escala de corrente alternada, focando aqui. Deixa eu só tentar aqui, aos poucos vai dar certo. Botar aqui. Tá aí, ó. Multímetro. Como eu tô filmando aqui na câmera da selfie, aqui a tensão do multímetro está invertida. Mas tá vendo, ó, tão vendo aí, ó, 127 fixa, não tá oscilando, né? E ó, perceberam? Ó, não tá oscilando, 127, certo? Anteriormente, que deu mexer um pouquinho, mas tá aí, certo? Perceberam aí? Então é isso aí, pessoal. Mais um videozinho do canal. Certo? Bem simples, bem didático e bem tranquilo. É isso aí, espero que tenha ajudado. Espero que tenha ajudado aí. Que possam aí praticar e estamos aí. Qualquer dúvida, dá aquela velha curtida, dá um like para divulgar e incentivar os nossos projetos, ok? Beleza? Valeu!